Globoesporte.com.br. Olha o Bruno, passou que é o PP inteiro. Thiago arrumou, bateu, é gol! E é ele o nome do gol. Ah, o gol estava maduro. Veio o cruzamento da direita, passou por toda a saca, bola quicou pro Michel Bastos. Bate no peito, mostra a veia. Aqui é trabalho, meu filho. Aqui é trabalho, meu filho. Ele encheu o pé. De perna esquerda, a bola morreu no canto esquerdo depois de ficar no fundo do gol do Toluca. Michel Bastos, dá a volta por cima, garoto. Dá a volta por cima, garoto. A torcida estava de mal com você. Manda beijinho pra galera. Michel Bastos, São Paulo 1, Toluca 0. E agora, Talavera. Vai buscar! Rodrigo cai aqui na ponta, Centurion. Vai pra cima, Centurion. Arroba, bomba, golaço! Até o Centurion estava bem. Ele dominou no bico da área pela esquerda. Trouxe a bola, invadiu a área. Trouxe para a perna direita e deu uma bomba cheia de curva no ângulo, no canto superior esquerdo do goleiro Talavera. Ele não atende por Centurion. O nome dele é Centurion, camisa 20. Boa, menino, eu sempre torço a favor de qualquer ser humano. E é assim que tem que ser. São Paulo 2, Toluca 0. E agora, Talavera. Para toda a gente São Paulina, pro Centurion que marcou um golaço. Thiago Mendes pra Ganso, pra Thiago, vai marcar, gol, bateu, gol! Ganso de quem sabe jogar futebol. Que bola do Ganso! Que bola do Ganso para Thiago Mendes! Ele dominou! Dominou aí com categoria, trouxe para a perna direita, bateu rasante no canto esquerdo da meta do Toluca. Bate no peito, garoto. Tá maluco, meu filho? Tá maluco de alegria? Bate no peito, garoto. Bate no peito, garoto. Ele atende por Thiago Mendes num passe fantástico do Ganso. São Paulo, 1, 2, 3. Toluca, entra para a área, para Ganso de cabeça, Centurion vai marcar, arrumou, tocou, gol! Centurion, me llevo.
cruzamento da esquerda, ele brigou com o zagueiro daí, como diz o Quartarolo, gostou do resto, pegou o resto na dividida e só tocou com a perna direita de mansinho pro fundo do gol do Toluca. O meu nome é Centurion. São Paulo 4, Toluca do México 0. E agora, Talavera. Pra toda a gente tricolor, pro Centurion e pra mais ninguém.